Olá pessoal, eu sou o Luiz Assis. Vou mostrar o envio automático de nota fiscal eletrônica pelo Edom Tax Plus NFE no SAP Business One. Após inserir a nota fiscal, o Edom enviará automaticamente para o Cefaz, isso através do serviço do Edom instalado separadamente. Você precisará instalar o serviço no servidor e configurar as informações conforme o seu banco de dados. Efetue download do serviço direto no site da Invent Software, fabricante do Edom, e em seguida instale no servidor separadamente. No treinamento publicado no YouTube, simulei o envio manual por nota, ou selecionando várias notas na tela de acompanhamento de documentos follow-up e enviando todas as notas manualmente, clicando no botão Retransmitir e Transmitir. Neste exemplo, após inserir a nota fiscal, o serviço enviará automaticamente para o Cefaz. Já tenho o serviço instalado e configurado. Demonstrarei o monitor de serviços na parte de Ligar, Configurações e como que você valida cada serviço. Em seguida, simularei o envio automaticamente com o serviço ligado e configurado. Repare que eu tenho aqui Tax Plus NFE Monitor de Serviços. Duplo clique. Em seguida, você tem Monitor de Serviços. Repare que você tem cada aba com cada serviço separado, onde você pode ligar, parar ou reiniciar cada serviço separadamente. Na aba principal, Monitor de Serviço, você pode ligar todos, parar ou reiniciar também. Repare que ele tem a parte do banco de dados, servidor, usuário e senha. Após concluir essa configuração, você precisará clicar em Testar conexão. Repare que o meu retornou. Teste de conexão foi realizado com sucesso. Você também tem o botão Testar conexão e Salvar alterações. Repare que o meu já está ligado. Eu posso clicar em Parar ou Reiniciar. Por exemplo, Reiniciar. Deseja reiniciar todos os serviços? Sim. Ele pode demorar um pouquinho. Então, isso é normal. Às vezes, o usuário pode retornar que as notas estão em processamento ou aguardando retorno. Primeiro ponto é revisar como que está a situação do serviço. Parado, ligado. Dependendo do caso, recomendo reiniciar. Caso persistir, é importante verificar a situação do serviço do Cefaz também. Pronto. Reiniciou todos os serviços. Após validar a configuração e ligar os serviços ou reiniciar, tem uma flag que força o envio manual. Importante confirmar se ela está desativada. Para isso, clique em Tax Plus NFE, Configuração, Parâmetros Gerais. Em seguida, clique na linha correspondente à empresa que você efetuará o envio de nota fiscal eletrônica. No meu exemplo, a primeira empresa é a de Matriz Treinamentos. Em seguida, após clicar na linha, Outros 1. Tem a opção Envio do XML manual, ou seja, o usuário deverá entrar na nota e clicar em Transmitir. Desmarque essa opção. Em seguida, Atualizar. Próximo ponto. Simularei o envio automático de uma NFE. Você pode enviar em lote utilizando o assistente do SAP Business One também. Confira esse vídeo no canal da Ramo como recomendação. Já tem um exemplo em Vendas, Pedido de Venda. Vou navegar até o último registro, copiar para Nota Fiscal de Saída. Após revisar as informações, clique em Adicionar. No meu exemplo, Adicionar e Visualizar. Operação completada com sucesso. Você tem a aba Nota Fiscal Eletrônica, que é a aba do Edom. Não processada ainda no Cefaz, se eu clicar em Refresh, ele vai buscar o status atual, nota autorizada.
status NFE autorizado. Repare que o envio foi automático. Não foi necessário clicar no botão transmitir e retransmitir, pois através do serviço, o envio foi efetuado automaticamente. Então é bem prático para o processo. Se eu retornar aqui em Tax Plus NFE, acompanhamento de documentos follow-up, empresa matriz, informe a data, listar. Nota fiscal autorizada. Então é bem prático. Através do serviço, o envio foi efetuado automaticamente. Dessa forma, você conseguirá enviar NFE automaticamente pelo Edom Tax Plus NFE. Espero ter ajudado com essa dica rápida. Um forte abraço.